Oi, gente, hoje eu tô jogando aqui com meu primo, Sarox, e a gente vai tentar fazer a missão até o dia 500. Então vamos lá. Não tá falando, não? Mutou ou não? Mutou, pra ninguém ouvir. Tá mutado? E eu vou indo salvar as crianças, porque nossa estratégia é pra eu começando salvando as crianças. Eu vou pegar madeira e pé de coelho. Ok. Eu pego o carvão. Já peguei. Vai trazer a primeira criança. Ver aqui no mapa. Que susto, o troço tá voando. Eu acho que precisa... Não, não precisa não. Eu vou me fuder. Tô! Matamos um. Brincadeira, hein? Consegui a pele do lobo. Pra casa. Tá bom. Esse jogo no ataque. Legal. O que aconteceu? Olha a estrutura que eu achei. Você já achou? Não, Essa daí não é alienígena? não. Que alienígena? Quem tirou alienígena? Nem eu sei. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Sarro. Depois eu vou voltar ali pra buscar comida. Do céu. Que é que tu arrancou? A primeira criança é fácil. A segunda já é um pouquinho mais. Eu não tô com medo. Já que eu tô com a arma, eu ainda vou salvar a criança nessa noite. Se der pra ver a fogueira. Ah, chegou o bichão. Para. Oi. Consegui um pé de lobo. Ih, pé de lobo. Pé de coelho. De primeira, tá? Você já tem? Tem a pele de lobo e o pé de coelho. A gente vai fazer a monção? Depois. É. Por que eles fizeram isso? Tô chegando.
Tá. Vou salvar a criança hoje. Ok. A lanterna vai servir. Tô levando carvão. Aham. Vou tentar fazer pra bancar e fazer o pão. Ok. Não faz nada no negócio, na mesa. Ok. Eu vou salvar a criança mesmo. Não tem mais nada, não. Troca com o cara lá. Vai ter um galão de gasolina do lado da criança. E outro galão de gasolina perto do doutor. Você tá sofrendo. Ai, bugou. Deu uma mini bugada. Tem bom machado. Peguei bom machado. Oi? Peguei bom machado. Bom. Achei outro galão de gasolina. E achei uma caixa na minha frente. Poxa, a criança tá longe. Achei mais carvão. Não vai dar pra salvar a criança. Claro, a gente não pode fogueira. Eu tô com a fogueira pra gente ficar a fogueira agora. Vou trazer muita comida. Tô levando bastante carvão. Eu tô levando bastante comida. Agora que eu tenho um saco bom, dá pra levar. Pegou um saco bom trocando. Sim. Ali, já vai em direção à criança. Eu vou com a fogueira agora. Vai lá, Eu vou levar com... não, só vai pra criança. Já vai ficar de noite, só vai pra criança. Vai logo pra criança. Tá, tô indo. Só deixa eu ver a localização dela. Vai dar ruim. Tô dizendo, vai dar ruim. Vamos buscar a criança. Acho que achei a criança. Viado, vai tomar esse suco? Vou. Tá bom, e fez isso? Termina de comer essa batata aí pra me lavar o prato. Tanto. Aí. Ai. Ô Pedro, olha o que eu achei. É, a fortaleza que eu tive. Te achei, espera. Ai, vamos ver. Tira a almofada aí dele. Tá, vai. Isso aqui deixa que eu virei o pé lá no
Alice, Oi, já que ela na frente. desculpa. Não se mexe. Ganhei uma lã. Alice, O quê? entrou na frente de novo. Tá mutado? Não. O que é mutado? Você fechar o microfone pra poder não escutar. Tá mutado? Não, né? Pior que não sei como fazer. Então você vai ter que ajustar o áudio. Mas o YouTube não deixa pra as pessoas ouvir? Vai ajeitar o áudio. Mas Ajeitar eu o vídeo hoje consigo. não postar. Alice! Deixa eu abrir e você abre depois. Mas eu consigo. Mas eu consigo pausar o vídeo. O vídeo, não o áudio. Estamos falando do áudio. Alice, achou um balde de ouro. YouTube. Vem cá. Eu quero também. Tá bom, vem cá, filho. Cadê você? Diga que eu não sei. Você subiu aqui? Não, tô voando. Aê, Baldiuro. Lanterna fora. O que é que você tá fazendo? Como é que você fez isso? Gente, vamos descer, né? Eu sei. Tô indo pra casa. Vou desligar tudo. Não, eu estou aqui. Ai, neném. Voltou. Salvei o vídeo. Tô quebrando a árvore. Vou botar no triturador. Sério mesmo que eles usaram IA pra isso? Ali, o vídeo ficou muito estranho usando IA. Minha opinião, tá? Que nível a fogueira tá? Nível 4. Aí. Pra os ursos. Eu tô com rifle e revólver. Eita, Me dá mais dano mais rápido. toma. Nada, depois aí você me devolve. Tá. Amanhã a gente vai ser atacado, né? Não sei. Gente, leva no meu placar também, tá? Agora, pega metal, essas coisas. Tá, Qualquer coisa de metal você pega. tá bom. Ganhei revólver. Ah, tá. Tipo o quê? Uma pele de lobo alfa, 2 casas que vem muita munição e água. Ganhei mais revólver.
Viu? Você é rápido, hein? Agora é só aqui em volta de casa já tem isso. Parabéns, nós ficamos parabéns. Vou explorar pra ver se acha mais coisas. Aqui na... Ok. Só se eu Pode vou ficar continuar. cuidando. Saco gigante. Saco gigante. Bolsa de defesa. Boa, Alice. Aí você vai poder Parabéns. fazer a inscrição lá que eu quero fazer. Não vai dar pra continuar pegando. Por quê? Já tá ficando à noite. Já tá ficando à noite. Eu tô voltando. Ai, eu tô sozinho. Mas consegui matar ele. Tô um pouco contigo. Assim. Eu já tô com essa só vou abrir o baú e já tô voltando. Só falta um. Ok. Tô bem, tô. Eu vou voltando. Ele já morreu. Não sobrou nenhum mesmo. Pega a gema de fogo e coloca no refrigerador. Tô rica. Novamente de novo. Eu vou resgatar uma criança hoje. Vou pegar. Eu tenho bandagem. O problema é que a bateria do meu celular já tá destruída. Ele sabe, cara. Tá, só que eu vou tentar me movimentar pro papai pedir pra eu não ficar jogando no carregador.
Como é que Eu caí numa armadilha. Você consegue me salvar. consigo só? Pega a bandagem. Eu tô bem longe. Boa, os outros saíram. Só tem um último perto de mim. Posso esperar ficar de dia? Claro. Não pode ser. Você só tem que tomar cuidado com a armadilha. Não tem nenhum urso perto de mim. Quer dizer, só tem um, mas ele não tá tão perto. Tenta ali no urso pra pegar papel. Você consegue. É de manhã eu te devolvo a arma. Depois que você me rever, tem um negócio lá. Tem um negócio que fica perto de mim. Que dá realmente difícil. Porque ele tá difícil. Tá bom. Tem árvore aqui perto, eu posso cortar? E hoje tem um bicho lá. Cruzão. Sim. Quando falta tipo 3 segundos pra ficar de manhã, você vem na minha direção já. Aí eu tiro a arma e começo a ir atrás da criança. Tá. É a última criança? Sim. Se tá longe que dói. Se tá longe que dói, hein? Sim, eu tô do lado da fronteira do jogo. Já tô indo. Toma cuidado com o bicho lá. O bicho não. Ele só ataca reto, entendeu? Lembra disso. E toma muito cuidado com os ursos. Evita de lutar contra Qual bicho? Ah, já ficou de dia, não posso mais. Só toma cuidado com o urso e... Global. Isso. Tem um montão de combustível. Passando aqui. Ver pela minha esquerda, que não tem nenhum urso na minha esquerda. Na minha direita tem um e atrás de mim tem outro. Tá cheio de Alice, global. tá reto aí. Vai pra esquerda, Alice. Ali. Esquerda. Eu tô. Não, tá indo pro lado que tem um urso. Aqui? Cadê você? Ai, meu pai do céu. Eu quase que Eu tô com fome. tô caindo na mesma armadilha que ele. Eu vou morrer de fome. Vou voltar pra casa rápido. Bora, tem comida aqui. Eu matei. Toma aqui. Aqui. Cadê você? Olha, preste atenção. Você não consegue prestar atenção? Tem um baú aqui na frente. Por isso que você comer não cai nesse baú. É um baú bom. Tá, tô indo pra aí. Alice, você tem algum problema em entrar na frente dos outros? Não, Você tem que entrar na frente dos outros. Tem que jogar no baú. desculpa. Aqui tem outro de ouro boladão desse. Aê. Tô indo pra subir.
Voltando, Pedro, tem um montão de combustível. Vai ser de combustível. Você tá pegando? Tá pegando? Vou ter que descer, porque não vai dar pra parar muito não. Peguei. Salvar a criança. Eu posso melhorar a bancada? Eu ia perguntar se eu podia. Alice, o próximo dia você vai pedir de salvar a criança, por favor? Aqui só as de raio. Acho que meu carregador não carrega quando congelou. Alice, pega essa arma de raio e agora no próximo dia vai salvar a criança. E o problema é que pelo visto eu vou ter que sair. Em vez de carregar, não carrega. Pelo menos a gente já fez algo. Tô indo pra lá salvar a criança. Peguei. Você comeu antes de sair? Comi. Achei um negócio bom. Isso, vai andar pra criança que eu só vou fazer um negócio aqui. Eu vou depois. Aí você passar no mapa, né? Tá. Sim. Pega esse corpo de cores. Alice, a bicha tem um negócio muito bom. Tem uma volta atrás de você. Credo. Eu vou dar um tiro. Sabe aquele... Achei combustível grande. Barril. Certo, Ai, preciso correr. o que aconteceu? O urso. Você tem bandagem? Ou a bandagem tá em casa? Tá em casa. Vou pegar você e levar pra casa. Então, pai, eu já posso dormir aqui? Dorme no carro.
salva a criança. Não, claro que não. Se não estiver salvando, a gente vai fugir. Tá bom. Eu já matei muitos golpes da criança. Gente, como é que é possível? É difícil. Da outra vez que eu gravei o vídeo, que foi 37 minutos, que foi 12 dias, dia 30, e ainda não deu 37 minutos ou mais. Ainda só foi 31 minutos e 44 segundos. Já levanta na tua. Mata os tiradores, que eu mato o rei. Eu sei. Vocês têm que chamar a atenção dos tiradores. Eu não tô achando minha arma. Eu só achei. Não, matei o... Ô Pedro, eu vou deixar o celular carregando um pouco, tá? Dropa a arma, que eu vou tentar tomar tudo. Aí eu vou sair do jogo, tá? Aí depois eu volto, é porque ele não carrega jogando. Aí eu vou deixar tudo aqui. Aí a continuação do vídeo eu faço quando o celular carregar, porque eu fico fazendo continuação. Mas você sabe que você tem a prela que... Gente, eu vou ter que sair porque a bateria já tá 8%, mas eu vou fazer a continuação quando carregar melhor. Um beijo, muito obrigada por assistir. Depois passa a segunda parte. E sim, eu vou fazer a parte 2 da continuação. É que o vídeo tá ficando muito longo e eu vou ter que fazer a parte 2, tá? Cadê?